Meio-dia e 53, boa tarde pra você! Mais sucesso! Jangadeiro FM. Há um rodízio de países que aos pés da cruz uma lágrima porta se abrir. Eu quero ver, eu quero ver. Porta cidade especial, posição 1. Você continua na sintonia da Band News FM 96,9 no dial do seu rádio, pelo aplicativo Band Rádios e também pelo site Band News. Você não entendeu que Deus está usando.